with Jet Baby was really awesome. Oh, yeah. He can probably beat Superman. Shut up. Boy, he sure is my hero. And I'll take a giant spicy fry, giant vanilla, and cherry pie. A junior chunky burger, curly fries, and a large chocolate, please. I'll have a chunky garden salad, ginger soda, and a lemon pie. Well, here I am with the girl of my dreams, Sunny Funny. Boy, she sure is beautiful today. Next, please. Water. Here it is. You gotta do what? I gotta believe. De buenas, galera! Aqui é o Renato e estou aqui em mais uma demo, mas essa é uma demo que muitos jogaram. Eu não joguei, eu não tive a oportunidade de jogar esse jogo na época, certo? Mas vou poder jogá-lo ele agora no PlayStation 4. Estou falando de Pa-Rappa the Rapper, certo? Esse foi um jogo muito jogado, certo? No PlayStation 2, e fez seu sucesso no PlayStation 2, cara. Esse jogo foi muito legal pelo estilo da sua temática e das crianças adorarem esse personagem que vocês estão vendo. Então, sem delongas, vamos conferir o que é que vai rolar nesse jogo e como é que está essa remasterização de 20 anos de aniversário do Pa-Rappa. Então, bora lá! Eu preciso me tornar um herói. E lá vem os grandalhão. O que temos aqui? O maluco só fala você acha de a gente dar uma saidinha e comer alguma coisa? Parada aí. There's no need to fear. Eita! Because Joe Chin is here. Hey, it's Joe. I have traveled the seven seas. I have crossed every mountain known to man, and I know that the mighty powers that okay, I have ele é o super-homem. Jerks like you. I shall put on my magic gloves of glory and shall take you on a cruise to destroy all of you. Now, let me tell you of this one incident at this coffee shop where there were four jerks instead of two. Oh, here we go again. Let's go. Bye now. Bye. Wow. I need to become a hero too. Eu preciso me tornar um herói também. Até parece. How could I possibly do that? Yeah, I know. I gotta believe. I gotta believe. Grande mestre Cebola. Welcome to the Fruits Dojo. I trust that you are here to redeem yourself. And to acquire skills that are necessary for your goals. Skills para alcançar seus objetivos. Você está pronto? I shall give you my best. But first, let's see if you can challenge my rap. Você pode me desafiar em um rap. Ok, vambora. Beleza, vamos lá, hein? Cara, você só vai apertando os botões enquanto eles vão cantando rap, velho.
Mano, os raps são sensacionais. Ok. Caraca, mano, eu lembro que vai dificultando. Isso é tudo por hoje. Caraca, a gente mandou bem. You can go on to the next stage now. Yahoo! All right. Beleza, mandamos bem no rap, cara. Now, the end of my simple introduction. Final da minha simples introdução. Let me knock you out. Deixa eu acabar com você. Ok. Thanks for playing. Bom, galera, foi rápido. Rápido, mas logo, logo a gente vai ter disponível esse jogo para jogar, certo? Eu espero que vocês tenham gostado. Esse é um clássico do Play 2 que muitos aí tiveram a oportunidade de jogar. Eu não tive, quem sabe, não sei se provavelmente dê para trazer série desse tipo de jogo aqui pro canal, mas se vocês quiserem eu trago quando o jogo sair, essa remasterização de 20 anos. E não se esqueçam de avaliar o vídeo aí embaixo, se possível comentar, compartilhar com a galera. E se você que está aí me assistindo não é inscrito, então inscreva-se e não deixe de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Certo? Eu vou ficando por aqui. Tchau, galera, e até o próximo vídeo.